Meus amigos e minhas amigas, queridos companheiros e companheiras que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, eu acho importante a gente analisar a complexidade do que de fato está por trás dessa conduta, dessa campanha dos bolsonaristas que insistem na ideia de que eles devem atuar na sociedade de modo a negarem a ciência, o conhecimento e conceitos elementares da própria legislação. Conceitos elementares da própria legislação. Eu só consigo entender isso, só consigo interpretar isso a partir de uma necessidade de estabelecer uma conexão com grupos. Infelizmente, esses grupos existem na sociedade, que exigem das suas lideranças uma conexão permanente de desprezo pela democracia, pelas liberdades e garantias individuais, pela ciência, pelo conhecimento, né? Eu tenho a impressão que é como se fosse uma matilha de lobos, de cães furiosos, que de tempo em tempo você precisa ir lá alimentar aquela matilha, né? De tempo em tempo você precisa alimentar aquela matilha, porque ela é uma matilha que se alimenta do ódio, do ressentimento, né? Só pode ser isso. Olha bem, a legislação brasileira, não, viu, Graça? O Estatuto da Criança e do Adolescente, mas também a legislação brasileira sobre a questão de vacinas, ela é muito clara. Um pai, uma mãe, ele não tem o direito de dispor sobre a vida do filho. Vocês lembram que esses bolsonaristas, eles insistiram de todas as formas em aprovar aqueles projetos da homeschool, tentaram aprovar a nível nacional, tentam aprovar nos estados. Eles querem ter o direito de decidir se os filhos vão estudar ou não. Eles querem ter o direito de decidir se os filhos irão na escola ou não. Porque a Constituição Federal estabelece que a educação é uma obrigação. E as famílias que não cumprem, estão sujeitas à responsabilização civil e criminal, inclusive do Conselho Tutelar. Então não cabe ao pai, uma mãe, decidir, por exemplo, se quer ou não que o seu filho estude. Como também não é uma prerrogativa do pai ou da mãe decidir se o filho vai se vacinar ou não. Então essa senhora, que sabe disso, ela cumpre um enorme desserviço para a sociedade brasileira. Primeiro, porque ela estimula outras pessoas a terem uma conduta semelhante à dela. Como se isso trouxesse alguma coisa de bom para a sociedade. Na medida que uma legisladora, uma deputada, uma pessoa que tem espaço público, se comporta dessa maneira, afrontando o Supremo Tribunal Federal, afrontando toda a legislação, ela estimula as pessoas, inclusive a terem dúvida. Mas por que que ela está fazendo isso? Quais são os motivos que levam ela a fazer isso, né? Em segundo lugar, ela aposta no obscurantismo, ela dá voz para a ignorância, ela dá voz para a imbecilidade, né? E ela está num dia ruim. Anvisa libera Coronavac para crianças acima de 6 anos.
campanha de vacinação vai reacelerar no país. A Anvisa aprovou hoje o uso do Coronavac contra o Covid-19 para crianças entre 6 e 17 anos, sem comorbidades. A maioria da diretoria colegiada aprovou o uso emergencial de crianças e adolescentes com idade entre 6 e 17 anos, né? A dosagem recomendada é a mesma utilizada na vacinação de adultos. Em seu voto, a relatora do tema, Meiruze Freitas, já havia sinalizado que a vacina teria o uso aprovado pela agência, com recomendação da área técnica. A inclusão do Coronavac no Plano Nacional de Imunizações depende de uma decisão do Ministério da Saúde. A expectativa é que, com esse imunizante, a vacinação acelere em todo o país. O entrave são as manifestações de Jair Bolsonaro, que é contra a Coronavac e contra a vacinação de crianças. Né? Agora, veja bem, outra notícia de hoje. Outra notícia de hoje. Né? Pais que não vacinarem seus filhos podem pagar multa e até perder a guarda da criança. População infantil tem direito à vacina, garantido pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, de acordo com o STF. Cabe ao Ministério Público fiscalizar e penalizar os pais antivacina. Embora o presidente Bolsonaro tenha declarado mais uma vez ser contra a imunização de crianças e adolescentes, né? Importante essa notícia. O artigo 277 da Carta Magna diz que é dever da família, da sociedade, do Estado assegurar à criança, ao adolescente ou ao jovem, com absoluta prioridade, o direito à vida e à saúde. Os pais que não levarem seus filhos para se vacinar podem responder por crime de maus tratos. O artigo 14 do Estatuto da Criança e do Adolescente é muito claro sobre a obrigatoriedade da vacinação a partir do momento em que existe uma recomendação das autoridades sanitárias. Então, o que que querem essas pessoas, gente? O que que querem essas pessoas? O Brasil é um país que tem um reconhecimento internacional pela sua excelência nas campanhas de vacinação. É um país reconhecido pela maneira como ele sempre construiu, inclusive, com muito êxito. Gente, eu me lembro daquelas vacinações contra a poliomielite. As pessoas iam para a rua, tinha campanha na televisão, a participação do Zé Gotinha, as rádios, todo o Brasil, todo mundo chamando a população para participar das campanhas de vacinação. Nunca existiu no Brasil nenhum nível de loucura, de desequilíbrio ao ponto das pessoas. Sabe que isso aí me faz lembrar o episódio histórico da vida do Brasil, que é a revolta da vacina. Revolta da vacina. Revolta da vacina. As pessoas querem reeditar a revolta da vacina. Em 1904, chegava a 1.800 o número de pessoas internadas devido à varíola no Hospital São Sebastião. Mesmo assim, as pessoas tinham medo da vacinação, né? Era esquisita a ideia de ser inoculado com uma vacina. Corria um boato de que a vacinação, as pessoas vacinadas ficariam com feições bovinas. Será que era isso, gente? Corria um boato de que as pessoas que se vacinassem ficariam com aspecto de gado? Será que é isso, gente? Ó, corria um boato de que quem se vacinasse ficaria com feições bovinas. No Brasil, o uso da vacina contra a varíola foi declarado obrigatório em 1837, para adultos em 1846, mas a resolução não era cumprida. Então, em junho de 1904, Oswaldo Cruz motivou o governo a enviar ao Congresso um projeto para instaurar a obrigatoriedade da vacinação em todo o território nacional.
Apenas os indivíduos que comprovassem ser vacinados conseguiriam contratos de trabalho, matrículas em escola, certidão de casamento, autorização para viagens, etc. Após intenso bate-boca no Congresso, a lei foi aprovada em 31 de outubro, regulamentada em 9 de novembro. Isto serviu para que explodisse o episódio conhecido como Revolta da Vacina. Toda a confusão serviu como pretexto para... Gente! Em 5 de novembro foi criada a Liga contra a Vacinação Obrigatória. Houve troca de tiros, gente na rua, o caos estava instalado, tiros, gritos, vaias, interrupções de trânsito. A Liga contra a Vacina. O tumulto começou a incluir rebelião militar, cadetes não queriam ser vacinados. Gente! 945 prisões, 461 deportados, 30 mortos, 110 feridos. O que é isso, gente? Nós estamos falando de uma coisa que aconteceu em 1904. 1904. Então vejam que o pano de fundo disso é político. É enxergar que ali tem um nicho, ali tem um foco. Ali tem um motivo que pode criar base eleitoral. Tu acha que as pessoas estão preocupadas com a saúde da população? Vocês acham que essas pessoas estão preocupadas em salvar a vida de alguém, gente? Pelo amor de Deus. Essas pessoas nunca se preocuparam com a vida de ninguém. Elas estão preocupadas em ganhar voto, em manipular as pessoas, em mentir para as pessoas, porque é disso que elas alimentam a sua base eleitoral. Tá aí, ó. Vacina da varíola, tinha um boato que corria na sociedade que a pessoa que se vacinasse virava gado, virava boi, virava vaca. Esse era o boato que corria na sociedade em 1904. A pessoa que se vacinar vira gado, vira boi, vira vaca. Será que esse é o medo deles, gente? Só pode ter uma explicação de ordem psicológica, psiquiátrica. Tem que existir uma explicação. Então, meus queridos companheiros e companheiras, essa senhora está fazendo aí mais essa estripulia. Essa foi aquela que gravou um vídeo espalhando que a Dilma era dona das lojas Havan. Essa senhora construiu uma trajetória de mentira, de manipulação, né? Se utilizando, né, da boa-fé de pessoas mais humildes. Essa senhora é aquilo que de pior a política brasileira, infelizmente, produziu. Essa, Daniel Silveira, Pia Kicis, essa gente que é eleitora do Bolsonaro, é como se tivesse abrindo as portas do esgoto, gente. Isso é abrir as portas do esgoto e convidar essa gente para sair, para se eleger na última eleição junto com o Bolsonaro. Né? É dessa maneira que eu enxergo. Né? Abriram as portas do inferno. Abriram as portas do esgoto para que essas pessoas se elegessem e chegassem aonde elas chegaram. Né? Agora, ela não pensa que com bravata o ministro do STF, o parlamento, vai se assustar, gente. Não pensa? Ah, o Moro foi padrinho de casamento dela. O Sérgio Moro foi padrinho de casamento dela. Eu tinha esquecido desse detalhe. Essa é bolsonarista e é do Moro. O Moro foi padrinho de casamento dela. Mas que vergonha, minha gente. Que vergonha, minha gente. Olha. Eu estou fazendo aí essa colocação porque eu conheço Carla Zambelli. Eu sei quem é Carla Zambelli. Eu sei do que é capaz essa criatura. Eu sei qual é o nível da manipulação, da mentira, da maldade, do ódio que essa mulher é capaz de produzir. E sei que ela não tem nenhum apreço pela vida de ninguém, e muito menos apreço pela verdade. Pela verdade, viu? O que essa mulher está fazendo é um desserviço para a sociedade. É um crime, né, contra as crianças e adolescentes desse país.
e ela deve pagar, né, por esses crimes, ela deve responder pelos crimes que ela tem cometido, né? É uma vergonha. É uma vergonha para o Brasil, é uma vergonha para o parlamento brasileiro ter entre os seus membros, entre os seus integrantes, uma figura deplorável como essa criatura aí, que saiu das trevas, que saiu do inferno, que saiu do pântano, com certeza puxada pela mão do Bolsonaro. Com certeza puxada pela mão do coisa ruim, do capeta, do coisa ruim. Porque é só assim que essas pessoas conseguiram chegar onde elas chegaram. Né? Desculpe a minha indignação, desculpa a minha, eu diria quase que a minha revolta diante dessa história, mas eu me enojo de ver a manipulação, eu me enojo de ver a apologia da ignorância, eu me enojo de ver o que essas pessoas fazem. Isso me enche de indignação. Me desculpem vocês se por acaso não compartilham desse mesmo sentimento que eu, mas eu não posso esconder para vocês o desprezo, o pavor, a ojeriza que eu tenho dessa gente. Não tenho outro sentimento, além do sentimento de desprezo e de vergonha por enxergar uma criatura como essa integrando o parlamento brasileiro. É uma vergonha, gente. É uma vergonha, viu? Um forte abraço para vocês, companheiros e companheiras. E fiquem ligados conosco. Com certeza, mais tarde a gente volta, né?